Uma nova possibilidade está acessível a você. A certeza da mudança. De uma profunda transformação. O caminho para a cura da alma, para uma nova vida com propósito e livre das amarras do passado. O segredo para celebrar a vida com saúde e prosperidade em um verdadeiro salto quântico na mente. Em breve.